Fala rapaziada, beleza? Tá rolando um evento de skate aqui na frente de casa, do outro lado da rua. E eu tô indo lá dar uma conferida agora, porque o negócio tá passando até na Rede Globo, a Sport TV, o negócio é fera, mano. Certeza que eu vou tomar um torrão de novo. Esqueci de passar protetor. Cabreiro. Aqui ó, saindo do prédio, já tá os carros tudo aqui. Ficou lotada de carro. Isso aqui é o paraíso, galera. Praia aqui, ó. E a gente, o evento aqui atrás, a gente vai dar a volta. E a gente é VIP, né? A gente vai de camarote. Esse prédiozinho em construção aí, ó, do amigo meu. Então vamos assistir lá de cima. É, entramos na obra aqui. E aí, rapaz, beleza? Aí, ó. Então, de camarote, rapaziada. Terceiro e último round. Salva de palmas, 30 segundos. Salva! Backside. Uau, frontside 5, muito velocidade, frontside driving. Muita velocidade, muito tiro. Olha! Rapaziada, beleza? Tudo certo com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Bruno Bar e hoje eu tô aqui na C4K, que a gente vai fazer umas coisas doidas aí. É, o meu 370 tá aqui na C4K, em exposição, assim como o GTR também, e a gente vai trocar as rodas dele. Vocês sabem que eu sou apaixonado pela roda do 370Z, é um dos motivos pelo qual eu comprei o carro, mas a gente precisa dar uma mudada, né? Então galera, eu dei uma enjoada da roda do carro e acho que a gente precisa fazer uma mudança para dar aquela renovada. E eu resolvi colocar umas rodas cromadas aro 22, vai ficar muito Pimp My Ride. Depois a gente vai rebaixar, deixar o carro no chão e acho que vai dar uma cara assim bem esportiva pro carro. Acho que vai ficar legal. Ó, pensa esse carro em umas rodas cromadas, jogar no chão. Brincadeira galera, as rodas que eu vou botar são essas rodas aqui, da meio escura, eu acho, né? São rodas pretas, que são desse carro aí, do Nissan GT-R. Ele tá sem aerofólio ali, mas vocês já viram como é que ele ficou, né? As rodas do GT-R R35 original. São rodas de 20 polegadas e eu acho que vai ficar legal. Pô, aqui a gente tem uma parede de roda. O Felipe vai falar essas rodas aí. Essa aqui, ó, é a roda pra Porsche, Boxster, o Cayman, aro 19. Bonita, hein? Isso aqui é a hora pra Land Rover Sport, Velar. Oyster. A GTR. Mercedes. Essas calotas aí, louco, hein? Essas rodinhas pretas. E essa aqui, que essa aqui parece de carro antigo aqui? Qual? A lá de cima? É. Essa aqui? Ah, é igual. É tipo uma Orbital moderna. Ah, isso é pra Mercedes, sei? Isso aqui é muito mais caro. Não é pra Mercedes? Tem que botar uma roda dessa, então. 16 mil? É o turbino meu carro com 16 mil. Mas é bonita a roda. Olha só, galera. Caraca. Ó, tá as quatro rodinhas aí. Vamos pegar agora os pneus lá. Pra gente montar. Aqui, pneuzinho. Último pneuzinho aí. Bora lá montar? Nossa, que é um homem forte. Ui. Aí, roda 20 polegadas, mas não é muito pesado não. Aí galera, se liga aqui, oficina completa. Os caras tem montagem, balanceamento, pneu, tem tudo aqui. Deixa eu montar agora a rodinha. Se liga o equipamento, que negócio aqui, cara. Olha lá. Rapaziada, se liga como é que tá aqui o pneu 370. Tá na capa da gaita. Ai, ai. Aí vocês devem estar se perguntando por que eu não compro pneu novo. Cada pneu desse, pessoal, é R$1.800. Caro, né? Então por isso que tá aí. Vou ver até onde vai dar isso aí. Ó, rodinha do GTR e a rodinha do 370. Até parece que a roda do GTR é menor, mas é porque acho que ela é preta e tal, e por isso parece ser menor, mas ela é 20 polegadas e essa é 19. Aí vamos testar as rodas agora. Encaixou bonito? A roda encaixou perfeitamente aqui. Também é de um Nissan, né? Não tinha como não encaixar. Tá montando agora o sensor. Esse sensor vai no carro. Ele disse que o pneu tá vazio. Olha que louco.
Sempre me perguntei como é que funcionava esse sensor, achei que era um fio que ia. É wireless. Vocês acham que o outro pneu tava ruim? Olha esse aqui, tá no arame, rapaziada. Ah, cabelo novo aí, penteado, diferenciado, o pessoal tá falando que tá cabeludo e tal. Agora ficou bom, né? É. Não curtiu meu cabelo novo? Tá pensando até logo. A maquininha aí, doida. Quase um robô, mano. Isso é música? Isso é música? Ó, ficou bem alinhadinho, galera. Ficou bom, hein? Olha, ficou legal, hein? Preencheu bem o carro. A roda preta parece que é menor, né? Mas vai ficar legal. Galera, o negócio é provisório. Eu vou tirar as rodas pra pintar elas. Então não se preocupem que as rodinhas original do 370 vão voltar pro carro. Como eu falei, eu sou apaixonado e jamais trocaria essa roda do carro. Não botaria nenhuma outra, talvez uma roda mais top, mas... Por enquanto vai ficar essas originais mesmo. Mas durante essa semana vamos deixar essas rodas do GTR pretinha. Dar um rolezinho também pra ver como é que fica aí. As rodas escuras e tal. Acho que vai ficar legal. Aproveitar pra mostrar o carro por dentro aqui. Pinça de freio, Nissan. Tá meio sujo, pessoal, mas dá pra ver a molinha esportiva aí que é da Nismo. Muito top. Aí, galera. O Zetinho tá pronto, a gente vai dar um rolezinho. Depois eu vou mostrar pra vocês como é que ele ficou por fora. Então, rapaziada, vamos dar uma voltinha agora com o 370Z com roda de GTR. Será que vai ficar 4x4 o carro agora? Ó, galera, a gente instalou essa roda de GTR com os pneus emprestados. E o dono do carro, que é o Igor, né? Ele só falou pra gente não fazer drift. Pra não acabar com os pneus dele. Justo. Justo, né? Assim, eu sou uma pessoa que vocês sabem não faz drift, né? E quando faço é por causa da embreagem, que acaba escapando e tal, tem um pé muito escorregadio. É meio pesada, né? Pesado. Não, a embreagem do Z é pesada, cara. Vamos tentar dar uma volta nesse trânsito aqui de Balneário, acho que a gente não vai conseguir fazer muita coisa. Vamos no posto comprar uma coca, que tá calor. Olha essa Land Rover, mano. Ó, vermelho, né? Pintou as pinças de vermelho e escreveu Brembo. Deve ser Brembo, será? Cara, tá meio feia. Deixa eu consultar ali, ali, ó. O Brembo ali. É, esse aí foi escrito, hein? Foi escrito esse aí, hein? Foi escrito, esse foi escrito. Será, cara? O cara tem a Land Rover e mandou escrever Brembo. É, foi escrito aquela ali, foi escrito. Nossa, ficou porco o serviço aí. Ficou. O Bruno, pra quem não acompanha os vídeos aí, ele tem um 350Z 2009, eu mostrei naquele último vídeo. Dele é 2009, o meu é 2005. O meu é mais fraco, dá menos problema. 2009 é mais bonito, mais forte. Não incomoda, né? Cara, ele incomoda, na verdade, pouca coisa. É, o atuador da embreagem, que é o chato, né? É o chato. Ele vem acoplado ali no... Falei errado, acoplado. Ele vem acoplado... Ele vem acoplado... Então tá acoplado. Ele tá acoplado, isso aí. No eixo piloto ali do da embreagem. Então, ah, entendi. Tô imaginando ele, tudo aqui na minha cabeça. Ele força muito o sistema. Ah, entendi. Aí o que acontece? Carro forte e tal, e ele dá pau. Com o tempo. Mas mais tu não faz drift no carro, né? Eu, até hoje eu não conheci um cara, um dono de 350Z que não faz drift. Cara, o cara não sabe dirigir, ele faz. É que é um carro, ele te chama pra isso, parece que tu consegue. É legal, né? Não digo ter ele 100% na mão, mas ele te passa uma sensação de... Pô, o Igor vai ficar de cara. Ô, Igor, só foi essa, tá, Igor? Só foi essa. Cara, ele gruda bastante. Eu tô usando ele no meu ali. A tia não curtiu aí, né? Ela ficou meio de cara. Ficou cabreira, tia. Mas acontece. Faz parte do fogo. Escapou a embreagem? Escapou a embreagem? Então é isso, rapaziada. Rodinha colocada no 370.
Aí o carro ficou estileira com essas rodinhas pretas. Achei que ficou legal, não ficou tão feio. Aquela questão, né, pessoal? Roda 370 Zenismo original, ela é muito bonita. Então, qualquer outra roda que eu colocasse, na minha opinião, não ia ficar tão legal. Como eu falei pra vocês, é provisório. Então, por favor, não encham de comentários dizendo que ficou feio. Achei que ficou bacana, mas tipo, não é o melhor que o original. Deu uma mudada no carro, ficou bacana. Acho que valeu a tentativa aí. E vamos começar a mudar, quem sabe, botar a roda do 70 no 50, do GTR no 50. Vamos fazer umas coisinhas malucas aí, ver o que, que vai dar essa salada de fruta. Muita gente vai falar aí do carro, da roda e tal, mas ficou legal. Vamos esperar agora pelo resultado final da roda do 370Z para ver como é que ela vai ficar. Vocês têm ideia mais ou menos da cor que eu vou pintar? Se vocês têm alguma sugestão de cor, deixem nos comentários. Eu ainda não decidi, talvez vai dar uma escurecida, não sei. Deixem nos comentários de que cor que eu devo pintar ela, ou se eu deixar ela prata mesmo, original. Mas de qualquer jeito eu preciso dar uma reformada, ela tá muito arranhada, né? O barbeiro aqui já deu uma raspada. Mas é isso aí, galera, não esquece de deixar o like no vídeo. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, fica ligado em todos os vídeos que acontecem aí. Beleza, rapaziada? Eu sou o Bruno Mar, vou indo nessa, valeu!